Atenção, povo Manamara. A maior tecnologia audiovisual do Pará chega ao Amazonas. Agora, todos vocês irão presenciar um magnífico e monumental show de abordagem que revolucionou todos os objetos. Mega Príncipe Negro. E o seu show Ultra HD. Mega! Seu corpo começa a sentir emoções e vibrações levadas ao extremo. E um desejo incontrolável de dançar. O show do Mega chegou em Manaus, trazendo os ritmos do Pará, que fazem sucesso em todo o Brasil. Joga a mãozinha na Bota essa mãozinha pra cima!
baixo, mas de verdade, põe a mãozinha pra cima. E qual é o homem que tá solteiro também? Levanta a mãozinha que eu quero ver. Ô Gelson, opa, vou deixar minha camisa de presente pra mulher que gritar mais um rapidão. Então ele diz assim, ó. E vai, tira, não vai, tira, não vai, tira, não vai, tira, não vai descer. Opa, vai. Eu vou dar a pressão assim, ó. E não tira a pressão. Eu vou dar a camisa de presente pra mulher que gritar mais alto, bora. Vai, Jesus! Vai, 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 vai,